Venha se surpreender com a infinidade de produtos que você encontra no Shopping Popular. Espaço climatizado, preços especiais e estacionamento amplo. Aproveite também e confira a maior variedade de mochila, lancheiras, sapatos e tênis em um só lugar para voltas aulas do seu filho. Não deixe para depois. Venha para o Shopping Popular, de segunda a sábado, das 7 às 19 horas, domingo, das 8 às 13 horas. Shopping Popular, todo mundo gosta!